Eu tenho até medo já agora.
Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Brasileiro é apaixonado. Troca essa paixão para jogo. Bet Nacional, a Bet do brasileiro. Jogue com responsabilidade. Proibido também menores de 18 anos. Ainda não, doutor, Invisalign tudo isso mesmo? Olha, eu só confio o trabalho com alinhadores Invisalign. Os pacientes amam. Caramba, olha o que tem lindo. Pequenininho. Parece tanto com você, que não dá pra ver seu rosto, lembra muito. Meu aniversário, sempre conto pra ninguém comigo. Sempre que brigou comigo, eu não correr comigo, eu não volto pra me salvar. E com você eu aprendi todas as lições, eu enfrentei os meus dragões. E só depois me deixou voar. Mas eu só quero me lembrar. Antes de 10 vidas, só se eu te daria. E foi vendo você, eu aprendi a lutar. Mas eu só Pé. quero me lembrar. Antes que meu tempo acabe pra você não se esquecer. E se der me desse uma chance de viver outra vez, eu só queria se tivesse você. Mas eu sei que eu vou implacável, afasta nossos corpos, mas aproxima o coração. Isso não me sempre lembrar. Quando eu sempre falo de você, sempre na oração. Me passa muito chato de ser. Passeando em pé, você contando histórias que eu não vivi. E mesmo mundo querendo me derrubar, ao meu lado você sempre está. Pra me levantar quando eu cair. Mas eu só quero lembrar. Que de 10 vidas, hoje eu te daria. E vou ver você, eu aprendi a viver. Mas eu só quero lembrar. Acho que meu tempo acabe com Pra lá. e se Deus me desse uma chance de viver outra vez. Mas eu só quero lembrar. Antes que meu tempo acabe pra você não se esquecer. E se Deus me desse uma chance de viver outra vez, eu só queria se tivesse você. Eu só queria se tivesse você. Minha cabeça tá. Não toma remédio, meu filho? Eu só tô reclamando, não toma remédio. Reclamar não vai passar dor de cabeça, não.